Feira do Sol aqui em Goiânia. Ó. Viu? Não, eu tô fora. As coisas, as roupas. Os óculos. Mas não caiu? Não entrou? Olha que top, gente. Gente, olha aqui, na Feira do Sol, aqui em Goiânia, olha essas obras de arte, que linda. Eu vou deixar na descrição do vídeo. Ó. Tem esse. Olha esse. Olha que lindo. Olha. Sagrada Família. Olha a flor de lótus, olha que linda. Olha, gente. E tem mais, ó, aqui, ó, pela praça. São várias árvores. Ó. O senhor Argos, ele que faz todos esses quadros, gente. O senhor Argos, ele que faz todos esses quadros que vocês viram aqui. Ó. Todos. Olha que lindo. Cada um mais lindo do que o outro, ó. Eu vou deixar na descrição do vídeo o contato certinho, tá bom, gente? Olha aqui, gente, mais quadro, ó. Olha isso. Olha. Olha que lindo. O outro. Olha a Feira da Lua. Olha a Feira do Sol, gente. Olha. Muita comida. A roupa. Bastante coisa, portas. Barraca de mel. Ela é bem grande, ó. Bastante coisa. Dá uma volta, dá pra vocês verem a dimensão que é essa feira.
Ela é tão conhecida como... Tão conhecida como a Feira da Lua. Essa é a do Sol e tem a da Lua também. A da Lua eu ainda não... Não fui lá filmar pra vocês. Mas eu já conheço, ó. Olha como é que é grande. Ó, essas partes aqui são as de roupa. Ó, aí dá uma volta, ó. Pra lá também fica as partes dos quadros que eu também filmei pra mostrar pra vocês. E é isso. Olha, aqui é uma das partes da Feira do Sol. Ó. Gente, aqui é muito grande. Vocês vão gostar bastante daqui, ó. Fica aqui em Goiânia.